Olá, queridos, sejam muito bem-vindos a mais uma live no canal Teologizando. Seja muito bem-vindo à paz do Senhor. Já vá deixando aí o seu joinha, já vai dando aquele like que ajuda o canal, vai nos ajudando aí. Nós estamos precisando de ajuda, tá bom? Então não esquece de nos dar o seu joinha, de deixar o seu joinha. Hoje tem mais uma live daquela, tá? Compartilhe a gente também nas suas redes sociais, pessoal, que ajuda muito. Você que está pensando que tá, eu já estou inscrito nesse canal há tempo. Esse aqui é um novo canal, tá? Se inscreve nesse novo canal, porque este canal é novo. E ele é novo porque ele não é velho, ele é novo, tá bom? Se inscreve no canal aí que a gente tem está recomeçando o trabalho aqui no YouTube. Nosso canal já é muito conhecido e por ser muito conhecido, ele já tem aí mais de 1.000 inscritos com apenas uma semana que recomeçou. Portanto, eu peço que você nos auxilie aí se inscrevendo em nosso canal, nos apoiando. E hoje nós temos mais um tema interessante para nossas lives, a nossa live aqui do canal Teologizando. Todo dia, 24 horas após o vídeo postado, um novo vídeo entra, ok? Aqui é assim. Postou um vídeo hoje, amanhã, no mesmo horário que o de hoje foi postado, outro vai aparecer. Por isso, ativa o sininho para você não perder os nossos vídeos, tá ok? Deus abençoe você de maneira especial em nome de Jesus. Vamos lá para a nossa live? Vamos continuando? Já deixa o joinha aí? Beleza. Perdão aí, pessoal. O início aí não ficou muito legal porque nós tivemos uns probleminhas aqui com a nossa internet, mas já estamos corrigindo, tá bom? Bom. Estamos aqui mais uma vez para mais uma live, tal, que você já sabe. Valeu, Felipe Generoso, por estar aqui conosco. Maravilha, glórias a Deus. Estamos aqui para mais uma live e vamos compartilhar com vocês algumas informações importantes sobre o estudo bíblico, o estudo da Bíblia. Mais precisamente no tema que está aqui no nosso, na nossa descrição, sobre teologias sistemáticas. A teologia sistemática é um campo, como se costuma, como nós costumamos dizer, uma espinha, é a espinha dorsal do estudo teológico. É necessário estudar teologia sistemática, não é uma opção. O estudo da teologia sistemática é uma necessidade. É preciso, sem sombra de dúvida, estar estudando teologia sistemática. Em um mundo onde existem muitas doutrinas errôneas, onde surgem muitas heresias e seitas, o estudo da teologia sistemática é imprescindível para quem quer ter excelência naquilo que ensina. A Bíblia manda você, a Bíblia diz que o apóstolo Paulo ensinou a Timóteo a ter cuidado de si mesmo e da doutrina. Então, pessoal, é extremamente necessário que sejamos pessoas equilibradas teologicamente, biblicamente. Não é, repito, uma opção estudar teologia sistemática. As pessoas querem viver estudando a Bíblia, comentário bíblico, que é bom, mas não é tudo no quesito doutrinário, tá? E às vezes você vê opiniões doutrinárias de determinados teólogos em seus comentários bíblicos de versículos e capítulos da Bíblia que não coadunam, não estão de acordo com as Escrituras. E isso faz com que muitas pessoas preguem ou creiam errado, ou mude a sua maneira de crer, como estamos vendo uma nova onda de calvinismo, perdoe-me os reformados, mas é uma coisa que tem acontecido muito. Então, o que acontece, pessoal, é o seguinte:
São pessoas que não têm se dedicado ao estudo das doutrinas. Estude as doutrinas. E a melhor fonte para o estudo das doutrinas está em teologia sistemática. Não é o único campo da teologia, mas é o campo da teologia importante. É o esqueleto, é a estrutura, é aquilo que está a coluna que de sustentação, de base de todo o restante da teologia, é o estudo sistematizado das doutrinas das escrituras sagradas. Não está travando, voltou, glória a Deus, imagem de tempo real, som ok em 720p. A paz do Senhor, Senhor Almeida. Paz do Senhor, quais teologias temáticas pentecostais você indica para que vai começar a estudar teologia sistemática? Nós vamos mostrar teologias sistemáticas aqui nessa nossa live. Nós vamos mostrar as teologias sistemáticas, a começar pelo campo das pentecostais. Continue com a gente aí. Tive que sair do grupo, mas o Senhor pode me incluir novamente? Obrigado. Ok, Felipe Generoso, deixa o número aí, o pessoal que administra vai analisar e vai colocar. Pessoal, por que que a gente faz essa análise? Porque existem N cabeças, né? N cabeças. O nosso canal, ele, apesar de não ser calvinista, eu não sou calvinista, mas nós temos um público em geral que se interessa pelos materiais que nós indicamos e tal, e etc., e propagandamos. Então, por conta disso, pessoal, a gente faz de tudo para não ser times de futebol brigando, né? Então, quando entra algumas pessoas, não estou dizendo que é seu caso, mas quando entra algumas pessoas que acaba sendo um tanto ofensivo. Por exemplo, eu não gosto de quem entra no canal e faz crítica à Assembleia de Deus. Eu sou assembleano. Eu não gosto de quem entra no grupo, né? Agora, aqui eu não discuto, né? Respeito. Mas eu não gosto quando alguém entra no grupo e combate as Assembleias de Deus, seja seu costume, sua doutrina, não importa. Eu sou assembleano e sou o proprietário do canal. Também não gosto quando alguém entra no canal para atacar os pentecostais. Eu sou pentecostal, eu creio nos dons, eu oro por enfermos, eu faço apelo para as pessoas aceitarem a Cristo como Salvador, eu creio no livre-arbítrio. Então, já que eu sou arminiano e pentecostal, o outro é calvinista e são administradores, então, para ser justo na balança, não gostamos que entre atacando os calvinistas pelo calvinismo e nem o arminiano, que somos nós, pelo arminianismo, nem pentecostalismo. Então, nós temos esta questão. Evidentemente que a gente pode debater temas teológicos, como é o caso do traducionismo, que estávamos debatendo ontem com alguns irmãos, não tem problema nenhum. Mas aquilo é feito com muito respeito, sem ironia, entendeu? Porque a gente pretende respeitar. Então, estabeleceu-se uma regra. Não é permitido, de forma alguma, discussão soteriológica. E agora uma nova regra, tá, meu querido Jeff? Não é permitido discutir denominações, porque você acaba ofendendo pessoas. A maioria dos que estão lá são pastores. Então, não pega legal você ficar atacando denominações. Não é esse o propósito. As denominações têm sido uma ferramenta de Deus para o alcance de milhões de pessoas. As milhões de pessoas evangélicas, excetuando que se denomina desigrejados, são partes de uma denominação. São alcançadas, foram alcançadas pela denominação. As denominações fazem o que eu e você, se ficar em casa sem congregar em lugar nenhum, não conseguem fazer. Então nós precisamos entender que existem acertos e erros em todo segmento humano, onde tem seres humanos, né? Até no céu já houve com os anjos, imagina aqui. Então, é algo que acontece constantemente e a gente procura estar respeitando, tá bom, queridos? Então, o irmão vai analisar lá, tá ok? Mais importantes de teologia, aqueles que não podem faltar. Não podem faltar, senhor Almeida, boa pergunta. Não pode faltar, Pai do Senhor, Matheus Alves, não pode faltar de jeito nenhum os 10 temas centrais das doutrinas teológicas, que são as doutrinas fundamentais de nossa fé cristã. Não pode faltar bibliologia, não pode faltar soteriologia, cristologia, teontologia, angelologia, pneumatologia, que é a doutrina do Espírito,
não pode faltar. Eu estou falando da teologia sistemática. Hermenêutica, exegese é outra questão, mas a que sistematiza doutrinas. Não pode faltar escatologia, não pode faltar eclesiologia, aí pode-se também incluir história da igreja, que nem todos incluem, mas poderia, acho que poderia, embora isso não seja doutrina, seja apenas história, né? Mas em teologia sistemática geralmente não tem história da igreja, isso também tem eclesiologia, falando das bases teológicas, doutrinárias, bíblicas para a existência da igreja, governos da igreja, ministérios da igreja e etc. Então, essas matérias são imprescindíveis, imprescindíveis para o estudo bíblico. Antropologia, amarteologia, são as matérias que não devem faltar em uma teologia sistemática. Quando a teologia sistemática não tem, ela está incompleta. Algumas têm 10 matérias, que geralmente é isso, teologia sistemática, outras coloca 12, 13, 14 e vai para cima. Mas geralmente a teologia sistemática são apenas 10 matérias mesmo, raramente se ultrapassa este ponto. A paz do Senhor Jesus e o Jeff me ajudaram a comprar NA de estudo. Estou agradecido. Muito obrigado, Felipe. Glórias a Deus. É isso aí. Nosso objetivo é. Nós não somos contratados por nenhuma, absolutamente nenhuma editora. Então, nosso objetivo aqui é apenas o de fornecer auxílios para que os irmãos estejam estudando. Felipe Generoso, por favor, qual é o megapixel da nossa câmera agora na nossa transmissão? Queira me ajudar. A paz do Senhor, Adson Medeiros, a paz do Senhor Jesus. Então, pessoal, nós mudamos de microfone. Aquele lá deu um problema, então. Nós mudamos de microfone, né? E estamos agora aqui com um outro microfone presenteado para o canal, tá bom? Que é um headset de PC Game, totalmente profissional, bastante qualidade mesmo para nossas lives. Isso aqui, meu amigo, isso aqui tem um som que como eu nunca vi antes em nenhum material. De áudio, nunca vi antes, nunca vi, perfeito mesmo, tá? Maravilha, pessoal. Então vamos continuando aqui com a nossa live, tá bom? Eu vou dar um jeito da gente ver aqui, tá? Na nossa mesa, tá ok? Na nossa bancada, a gente vê os materiais de teologia que nós temos aqui para mostrar para os irmãos de teologias sistemáticas. E eu vou mostrar elas por níveis, né? Vamos começar com as teologias pentecostais. As teologias pentecostais que nós temos. Primeiro nós temos a do campo introdutório em teologias pentecostais sistemáticas. Nós temos esta aqui, que foi minha primeira teologia sistemática que eu li, que é o livro de Mayo Pilman. Mayo Pilman publica Conhecendo as Doutrinas da Bíblia. O autor é um judeu escocês, infelizmente morreu muito cedo, com 40 e poucos anos de idade, mas deixou grandes e preciosos escritos para nós, estudiosos da Bíblia Sagrada. Então, nós desfrutamos muito do material dele. Outra teologia sistemática pentecostal é a teologia. Ô, Pelivelto, Pai do Senhor Jesus, já deixou o like, valeu, Pelivelto. Pai do Senhor, muito boa noite a todos em Cristo, amém. Presidente Prudente, dá um alô para nós. Paz do Senhor, alô, Presidente Prudente. 720, Wala. Atualiza teu navegador, tá? Atualiza a página que tu tá nos assistindo para ver se aumenta aí, porque eu aumentei aqui. Teologia sistemática pentecostal, essa que é famosa, da editora CPAD. Dá para ver que a gente está com muita luz aqui, deixa eu diminuir. Editora CPAD lança esta maravilha aqui. E esta maravilha aqui, pessoal, ela é no nível, eu considero no nível introdutório. Por quê? Porque ela não é exaustiva, né? Ela é uma teologia sistemática mais assim, como é que eu posso dizer? Mas um pouco mais simples. Ela não vai muito a fundo nos temas teológicos,
Ela não faz aquele trabalho todo que outras teologias sistemáticas fazem no campo da teologia. Essa teologia sistemática, ela trabalha um pouco mais assim sucinto, né? Um pouco mais superficial, apesar de ter aí acho que umas 500 páginas. Ela é uma teologia sistemática muito boa, porém uma teologia sistemática assim, um pouco breve, né, nos comentários, um pouco assim por cima, né? O que o senhor acha do comentário da Bíblia de Lawrence ou Richards? Comentário da Bíblia do Richard, eu acho que eu tenho aí o histórico cultural, se for eu tenho bom, é muito bom. Graça e paz, professor Renato. Página atualizada em 720. Ah, então vai ficar assim mesmo. Vai ficar assim mesmo, tá bom? Eu tentei atualizar aqui, mas ele não foi. Então nós ficaremos 1920 por 1080. Então nós ficaremos assim mesmo. É um americano bastante bastante conhecido da Assembleia de Deus na American. Teologia sistemática do Stanley Orton possui mais de 800 páginas, tá? Um pouco maior que aquela outra da CPAD. E é uma teologia sistemática que é uma das primeiras que li e eu achei ela especial. Aliás, ela é uma das fontes base da minha fé pentecostal, tá bom? Ela tem maravilhosas notas no final. Ela é realmente uma teologia sistemática, pessoal, de primeira. Muito boa mesmo. Agora, ainda no campo pentecostal, uma teologia sistemática que eu admiro muito é esta teologia sistemática aqui. Ela é, na verdade, de um teólogo que é considerado ex-calvinista. Ó, ex-calvinista. Jesus libertou ele. Aleluia. Ex-calvinista. J. Rodman Williams lança Teologia Sistemática, uma perspectiva pentecostal. Do movimento carismático, acho que batista, americano, tá? Uma excelente teologia sistemática que faz toda a diferença no estudo. Na parte sobre o mistério da encarnação do Verbo, eu achei ele brilhante, até mais do que as outras que tenho aqui, que são maiores. Eu tenho mais de 10 teologias sistemáticas. Tirar algumas dúvidas, por isso gostaria de entrar no grupo do Whats. Deixa o número aí, querido Matheus, tá bom? O pessoal me manda muita mensagem no privado do WhatsApp para me responder dúvidas. Desculpa, pessoal, não dá para responder, é muita gente. Então decidi não responder ninguém. Fica somente no grupo, tá? No grupo, quando eu não respondo, outros responderão, até melhores do que eu que estão no grupo. Jorge Luiz de Oliveira, boa noite. Você recomenda o livro Geografia da Terra Santa e das Terras Bíblicas, de Eneas Toguinini? Recomendo, tenho, e é uma das minhas fontes de pesquisa muito boa. Paz do Senhor, irmão Renato. Pois é, muito bom mesmo. Outra teologia sistemática que é do âmbito pentecostal é a famosa teologia do pastor Walter Brunelli. A teologia do pastor Walter Brunelli é brasileira. Brasileira. Nós temos um problema, pessoal, aqui no Brasil, de não valorizarmos nada que é produzido no Brasil, né? E a gente não valoriza muito as coisas do Brasil. Mas, eis aqui uma coisa para a gente valorizar. O autor está de parabéns, assim como a editora Central Gospel, do pastor Silas, que lançou essa maravilha de teologia para pentecostais. Eu estou cansando, estou ficando velho, gente. Isso se chama sedentarismo, né? Do pastor Walter Brunelli, uma teologia sistemática que, sinceramente, acho ela especial. Ela é extremamente importante para o estudo bíblico também. Extremamente importante. A paz do Senhor Marcos Gonçalves. A paz do Senhor, perdeu muita coisa? Não, muita coisa não. A paz do Senhor. Tenho visto os vídeos dos irmãos, muito bom. Muito obrigado, meu querido.
Nós temos muitos vídeos, muitos, e está entrando aí. A cada 24 horas entra um. Amanhã, no horário que esta live começou, estará entrando outro vídeo especial sobre comentários bíblicos. Paz e graça, MacGyver. Paz do Senhor. Eu adquiri a Bíblia de Estudo Matthew Henry, para mim a melhor Bíblia de estudo da atualidade. Seus comentários são extraordinários, sim, é muito boa. Não considero a melhor, mas considero uma das melhores. Cheguei, sou de Serra, Espírito Santo. Tem alguém do Espírito Santo aí? Eu sou do Espírito Santo. Nasci na Bahia, mas sou do Divino Espírito Santo. Aleluia. Paz do Senhor, estamos juntos. Apoiando esse canal, abençoado para a glória de Deus. Amém. Bem lembrado, Cristão Literário. Pessoal, nosso canal precisa de mais inscritos. Por favor, inscreva-se em nosso canal, assista nossos vídeos. Tem muitos que estão aqui agora, mas não estão inscritos. Por favor, inscrevam-se no nosso canal. Aqui é outro canal teologizando. Aquele foi encerrado, tá? Então estou aguardando que você se inscreva. A paz do Senhor, Fernando Frota. Bom, vamos continuando aqui. Eu esqueci de pegar o pedestal para a gente pôr a câmera, né? Esqueci. Tá? Então eu vou pegar o pedestal, a gente pôr a câmera, onde a gente vai estar mostrando, ok, para os irmãos, o que nós temos aqui para mostrar hoje aqui na nossa preciosa live. Do canal Teologizando, tá? Peço a você, aguarde um pouquinho aí, eu vou e já volto. Estamos de volta, pessoal, tá? Ih, rapaz, que negócio esquisito é esse aí? Pera aí, viu? Foi mal aí, gente. Vala-me, Nosso Senhor. Olha que bagunça. Que bagunça é essa? Pronto. E aí, gente? Tá brancão, né? Nosso canal Teologizando, ele está no ar há mais de 2 anos e tem crescido também, tem sido às vezes é até um pouquinho perseguido, né? Mas é assim mesmo, tudo só se atira pedra em árvore que dá fruto, né? Então faz parte. Bom, teologias que nós estávamos falando, começando das teologias pentecostais, a teologia de Walter Brunelli, que nós já mostramos aqui anteriormente, é uma teologia sistemática. Prefaciada por vários teólogos, é produzida no Brasil, é uma teologia sistemática que, para mim, ela merece mais destaque do que o que estão dando
nos vídeos aí, porque é uma teologia sistemática muito importante. Das melhores sistemáticas que temos é a do Franco Ferreira também, mas ainda estamos no. Caio não, Felipe, ainda estamos ainda aqui. My Pillman, indicação teologizando, boa! Comprou a My Pillman. Tudo claro. Não costumo riscar, mas aqui acabei marcando aqui porque estava utilizando ela. Essa teologia sistemática me encanta demais, pessoal, porque essa teologia sistemática, ela é de um viés pentecostal. É a maior teologia pentecostal publicada no Brasil e a única desse nível, tá? Não é a única no Brasil, a única nesse nível é essa teologia sistemática aqui do Walter Brunelli. Uma teologia sistemática que o áudio está um pouco baixo, voltou ao normal. É uma teologia sistemática, ele orou. É uma teologia sistemática que vale muito a pena, muito, muito, muito a pena. Inclusive ela é, né, ilustrada. Raro, né? Um pouco raro no, na parte da história aqui, Atanásio. Olha que nome bonito você colocar no menino. Ário, olha que maravilha. Monarquianismo, os movimentos, né? Depois dos grandes conflitos teológicos, é o olho do texto, né? Depois dos grandes conflitos teológicos para definir a doutrina da Trindade, culminando no Concílio de Nicéia, coube aos pais capadócios darem a ela sua forma final. É muito legal isso aqui. Esse aqui é apenas um volume. Existe. Olha os puritanos aí, ó. Olha os puritanos que o pessoal reformado aí tanto, desculpa a expressão, puxa saco deles, ó. Puritanos aí, ó. Casal de puritanos a caminho da igreja carregando uma arma e uma Bíblia. Você tem uma ideia. A ideia de purificar tudo, né? Olha aí, ó. Purificar a igreja anglicana lá e etc. Ó, os publicanos. Os publicanos, os puritanos, né? Ah, era na base da bala mesmo, meu filho. O negócio era sério, ó. O casal indo para a igreja, o marido carregando uma espingarda. E a mulher carregando a Bíblia, tá certinho, não dá? E aí o pessoal quer falar de doutrina e de história de reforma, dos reformados, né? Como se eles fossem o povo mais brilhante do mundo. O senhor tem que gravar um vídeo do senhor pregando. Ah, Gabriel Oliveira, tem alguns aqui no YouTube, tá? Dá uma procuradinha aí. Qual foi o valor dessa obra? Foi, acho que 150, não lembro mais. É por aí. Kant, Hegel, o liberalismo teológico, tem muito crente lendo, tá? Esse negócio de liberalismo. O camarada compra uma teologia sistemática, por exemplo, que diz que a Bíblia não é inspirada, mas que a Bíblia é parte inspirada e parte humana. E aí, ó, Calbate aqui, ó, esse problemático. E aí, o que acontece, pessoal? Fica pregando liberalismo teológico, tá? E aí já sabe, né? Heresia na certa. Então essa é a teologia do Walter Brunelli. Melhor teologia para pentecostais? Walter Brunelli. Qual é? O pessoal pergunta muito, né? Qual é a melhor teologia para pentecostais? Walter Brunelli. Quatro volumaços de Walter Brunelli. Não tem teologia para pentecostais melhor do que essa. Obrigado, pastor Walter Brunelli, que comentou aí num vídeo que nós fizemos falando dessa teologia sistemática. Ele comentou. Muito obrigado, pastor Walter Brunelli, graças a Deus. Então, está aqui, tá? Gosto muito também do autor, gosto de assisti-lo. Existem pregações dele aqui no YouTube. Gosto muito de assisti-lo. Olha ele aí. É um homem extremamente conhecedor das escrituras, bastante formado. Ele é graduado em teologia pela Faculdade de Teologia da Igreja Metodista Livre de São Paulo. É graduado pela Escola Superior de Teologia de São Leopoldo. O metodismo, você sabe, wesleyano, né? Tem muito na Assembleia de Deus. Pós-graduado em Didática do Ensino Superior pela Universidade Presbiteriana Mackenzie. Mestre em Ciências da Religião pela Universidade Presbiteriana Mackenzie. Ele se prepara. É isso aqui, tem que ter uma mente muito forte, né? Que o camarada se prepara numa escola
reformada, que é presbiteriana, mas continua pentecostal arminiano. Isso sim quer ser um pentecostal de verdade. Agora o pessoal inventa esse negócio de pentecostal reformado. Desculpa, pessoal, isso é invenção, tá? Isso é um proselitismo dos reformados, tá bom? Opinião, tá, pessoal? Não morre não, não fica doido não. O cânon de Dort foi uma covardia aos arminianos. É, pois é, por aí. Rapaz, essa obra é boa mesmo. É, me parece que ela faz uma abordagem histórica dos temas. Amei falar aí o preço. É, dá uma pesquisada aí, porque faz tempo, né, que adquiri, tem mais de ano. Então o preço pode estar diferente. Dá uma olhada aí, veio do Mercado Livre, tá? É, conhece a cidade de Serrinha, Bahia? Já passei por aí, ó. Só de passagem assim, não parei aí. Muitos anos atrás. Sua teologia que a Bíblia é uma excelente cidade. Essa teologia que a Bíblia é só parte inspirada se chama inspiração parcial. Já quase caí num ceticismo por ler esses livros teológicos e a filosofia deles são encantadora, por isso faz sucesso verdade. Encantadora não é necessariamente correta, né? É, Platão também tinha umas conversas bem encantadoras, mas antibíblicas, apenas teses, né? Inclusive pregando a preexistência da alma. Pessoal, o problema, pessoal, sabe o que que é? Tenha cuidado com o que você lê. Não deixe sua mente mudar assim, do dia para a noite. Às vezes você crê numa coisa, você. Aqui é a Rodman William, muito boa, recomendo também. Tem algumas coisas que eu não concordo, mas é quase nada. Geralmente sempre tem, né? Algum defeito. Com Bíblias de estudo também, que tenho muito aqui, quase 30. Ou 30. Teologia sistemática, uma perspectiva de salvação, Espírito Santo, vida cristã. Ela é muito boa. É, ela tem o texto explicativo aqui, ela tem as notas de rodapé. Essas notas de rodapé fica bom aqui, ó. Eu gosto disso, porque a maioria você tem que ler aqui, aí tem um númerozinho, você vai lá pro final procurar essa nota, só Deus na causa para você achar. Fica complicado. E aqui não, já está aqui. Parabéns à editora Vida Acadêmica por lançar. A Vida Acadêmica, que não é pentecostal, ela lançou essa teologia para pentecostal e lançou esta aqui também, que já foi lançamento da editora CPAD. Não sei porque que eles perderam o direito a ela, né? Aí, pastor Messias, queria saber qual a sua linha. Você é pós ou pré-tribulacionista? Sou pré-tribulacionista. Boa noite. Conhecendo as doutrinas da Bíblia, essa teologia foi a primeira que li. Eu estou correndo para o vídeo não ficar tão longo. Essa porque eu não tenho tempo de ficar aqui também tanto tempo. É formidavelmente legível, utilizando em centenas de institutos teológicos e seminários, conteúdo 100% bíblico. Essa teologia sistemática é ótima. Considero ela perfeita. Eu acho incrível. Como o autor consegue explicar tanto em tão poucas páginas? Não conheço nenhum autor de teologia sistemática, de teologia sistemática, que faça tanta coisa em tão pouco espaço. É complicado você fazer tanto em tão pouco espaço. E aqui você tem, né? Em tão pouco espaço, tanta coisa. Pessoal, sinceramente, é uma coisa assim que dispensa comentários, né? É uma excelente teologia sistemática. A do Stanley Orton, infelizmente faleceu há pouco tempo, o Dr. Stanley, ele é o editor-chefe da Bíblia de Estudo Pentecostal. Ele trabalha com a teologia sistemática no âmbito pentecostal. Indico, é top, muito boa mesmo a do Maier, tá? Do estudo de Ike Nova, que o pastor fez a live, tem heresias? Não tem heresias, nenhuma delas teve, tá? Tem opiniões controversas. Há uma diferença entre heresias e opiniões controversas. Você tem aqui a teologia sistemática. A teologia sistemática trabalha com bases fundamentais da fé cristã. Qualquer doutrina que surja ferindo bases basilares da fé cristã será heresia. Mas se o cara tem uma opinião, por exemplo, uns acreditam que o arcanjo Miguel é um só, outros acreditam que o arcanjo Miguel são vários. Ou seja, que o arcanjo Miguel é um entre tantos arcanjos. Ou seja,
Uns defendem que só existe um arcanjo e os outros são anjos subordinados a estes. Outros acreditam que existe o arcanjo Miguel e existem outros arcanjos. Ou seja, para alguns o arcanjo Miguel não é um só, mas sim uma classe, como os querubins e serafins são classes. Já outros defendem que o arcanjo Miguel é Cristo. Defender que o arcanjo Miguel é Cristo é heresia. Matthew Henry faz isso, por exemplo, na sua Bíblia de Estudo. É heresia. Defender que os anjos procriam também é heresia. Mas defender que o arcanjo Miguel é vários ou que é um é apenas uma opinião. Eu não acredito que exista mais de um arcanjo, mas tem gente que acredita. Então há uma diferença. Existem opiniões de Dr. Dake que se trata de opiniões. Existem opiniões e opiniões. O Dr. Dake não fere as doutrinas fundamentais da fé, a Trindade, Cristo e etc. Mas o Dr. Dake tem opiniões que às vezes não dá para concordar, eu também não concordo. Então nós temos que saber a diferença, pessoal, entre heresia e apenas controvérsia. O cara leu, entendeu assim, fazer o quê? E mesmo naquilo que a gente não concorda com ele, a gente precisa estudar muito, ralar muito para poder provar o contrário, porque o Dr. Dake estudou 20 anos e tinha a Bíblia de cor. Ele sabia fazer muito bem o trabalho que ele fez. Então não considero a Dake herege, eu considero ela com algumas opiniões controversas. Não importa se é antiga ou nova edição, não foi alterada, foi acrescentada apenas questões adicionais em dicionário enciclopédico e melhoramento do material em si, tá? Material físico. O Senhor Jesus Cristo, essa teologia sistemática, Stanley Orton não é autor, ele é o editor-chefe. Então, o que que ele faz? Ele tem vários autores. Cada matéria vem com um autor diferente. Aqui na contracapa você tem todos PhD em teologia, você tem aqui. Cada um tem um autor diferente. Todos teólogos pentecostais, assembleanos americanos. Uma teologia sistemática que a CPAD acertou no gol com esta aqui. Tá? Até hoje é a teologia sistemática mais vendida da CPAD, é esta aqui. Não conhecem nenhuma que venda mais. A outra deles é essa, só que de autores brasileiros, cada matéria, praticamente cada matéria. Alguns comentam mais de uma, mas são comentados por vários autores. Um deles é o falecido Antônio Gilberto, que na minha opinião foi o melhor teólogo pentecostal do Brasil. Antônio Gilberto e Severino Pedro da Silva foram dois teólogos, né, especiais que já partiram para a eternidade. Ele, por exemplo, traz, ele é o editor-geral, né, dela, e ele traz, explica matérias nela, tá? Aqui são questões para exercícios e revisão da matéria. É um excelente, ó, Macho e Fêmeas criou, excelente material teológico, excelente material teológico. Falou que a alma é transmitida na relação sexual. Mike Pillman falou, não. Mike Pillman defende, irmão, que há uma cooperação entre Deus e os pais da criança na concepção. Mike Pillman é pentecostal. Mike Pillman não acredita no traducionismo, tá? Que seria acreditar que a criança ela passaria de pai para filho, também a sua alma seria gerada pelos seus pais, tá bom? Só ressaltando aí que pode ter havido uma confusão. Mas o Pilma falou que a alma é transmitida na relação sexual para explicar uma alma. Ah, é uma pergunta. Como surge na barriga da mulher? O que o senhor acha? Não, Maio Pilma não defende isso. Pelo contrário, ele combate o traducionismo, que é defendido, essa linha aí traducionista é defendida por muitos cristãos, por muitos cristãos reformados. Os reformados defendem muito o tradicionismo, tá? Alegam que pais da igreja defendiam, uma minoria, mas alegam, né? Ciro Sanches de Bode, que é considerado muito crítico, mas fez aqui o de escatologia, não podia ser melhor, né? Então aqui está 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 autores para uma teologia sistemática. Isso aqui é brilhante, tá? Isso aqui caiu, caiu não. Aqui não caiu não, professor. Desculpa fugir do assunto, mas Isaías 14, 12, Ezequiel 28 refere-se a quem? Pois uns falam de Lúcifer, outros falam do rei da Babilônia. Pode me tirar essa dúvida?
literalmente falando, é o rei de Tiro, né? Ou o rei, no caso, um ser humano, tá ok? Mas é feito ali como que uma, como se fosse uma parábola, uma comparação do querubim ungido com a arrogância e o orgulho existente naquele rei. Portanto, se interpreta, desde a tradição cristã, se interpreta que ali se refira a Lúcifer. É, Lúcifer também é um título dado pela tradição cristã, tá? Não existente na Bíblia, é apenas por causa do nome querubim. Agora, o que acontece? Esse texto está falando de ambos, tá ok? Nós entendemos que esse texto está falando de ambos. Um sendo colocado para prefigurar, ou para figurar, ou para ilustrar a situação do outro. Usa-se o rei como base, e faz uma comparação entre um personagem e outro, tá bom? Essa teologia é muito boa, minha primeira. Maravilha, Leidson. A crítica da maioria dos calvinistas contra os arminianos, que eu mais vejo, é sobre os arminianos usarem muita literatura calvinista para estudo e base. Aqui no Brasil, né? Porque você sabe que aqui no Brasil nós não temos muito material publicado. Então não tem jeito, né? Ou tem jeito? Não tem jeito. Não tem jeito, não tem escolha. Mas mesmo assim, isso já está mudando, porque os pentecostais já estão criando novas teologias sistemáticas. Esse aqui é Charles Finney, uma teologia que não é introdutória, ela é bastante complexa. Ela tem a fama de ser moralista, porque ela realmente trabalha com a questão moral. Mas ela não é, vamos dizer assim, literalmente arminiana. Mas por que que as pessoas acham que ela é arminiana e dizem que é arminiana? Porque ele defende alguns pontos muito similares, né? Como, por exemplo, a responsabilidade humana em aceitar ou não a Cristo. Então, existem algumas coisas que o Dr. Finney defendia. Eu não vou falar muito sobre a astrologia sistemática porque eu li muito pouco, então eu não posso comentar muito sobre ela. Eu li muito pouco, estou lendo as de Norman Geisler agora. Estou no segundo volume e não pude comentar, não posso comentar muito enquanto não ler muito ela, tá bom? Sanções da lei moral natural, governamental, expiação, atributos do egoísmo. Ele trabalha com essa questão, expiação, extensão da expiação. Quais as pessoas para quem se destinavam os benefícios da expiação? Respostas a objeções. A CPAD lançou, Casa Publicadora das Assembleias de Deus, lançou porque não vai contra as suas doutrinas. Do contrário, não lançaria. É evidente que existe uma opinião ou outra que vai bater contra, mas não necessariamente o principal do material, né? Será que todas as teologias sistemáticas atribuem a passagem de Ezequiel 28 à origem de Satanás? Ou tem alguns que falem que não? Pois tenho essa dúvida também sobre essa passagem. Alguns, sim. Alguns defendem que não era. É, não era, não era, não era. Mas é apenas a minoria. Quase ninguém vai defender que aquilo dali não se refira. Então, voltando a explicar o tema aí que você citou, é ambos os casos. Um é utilizado para parabolizar a existência do outro, tá? Um é usado em comparação ao outro. Ali refere-se a Satanás porque as características, como és a estrela da alva, estava no jardim de Deus, no Éden, o jardim de Deus. É lógico que o rei de Tiro nunca esteve no Éden, é lógico, é evidente, tá? Nunca viveu lá com Adão e Eva. É evidente que o rei de Tiro não estava lá. É evidente que. E aqui vou aguçar um pouco sua curiosidade. Alguns acreditam que era um segundo Éden, o do Éden, o Éden de Adão, tá? Por causa disso, teria tido um Éden mineral e o de Adão e Eva era um Éden vegetal. A maioria dos teólogos atuais defende essa parte, principalmente os dispensacionalistas, como é no meu caso, sou dispensacionalista. Então, tem essas questões aí. Teologias pentecostais são essas, no momento que eu tenho. Agora, existem teologias que não são pentecostais, mas concordam muito com o. Não é muito calvinista. Esse aqui é o que eu estou lendo, estou no volume 2.
ele é considerado um calvinista de quatro pontos, que seria um calvinista não radical. Mas ele está mais para arminiano, pois sua posição é mais inclinada a isso. Daí porque a CPAD escolhê-lo para publicá-lo, né? Teologia sistemática, introdução à teologia, à Bíblia, Deus, à criação. No segundo volume, Teologia Sistemática, Pecado e Salvação, a Igreja, as Últimas Coisas. A teologia do Norman Geisler, que também faleceu agora em 2019, infelizmente. A teologia sistemática do Norman Geisler é grande. São dois volumes em português, mas no inglês são cinco. Tá? Então aqui seria um resumão, né? Mais um senhor resumão. Nós não perdemos muito da obra original. É uma teologia sistemática pessoal que é necessário bastante interesse para ler, bastante filosófica, tá? Trabalha com assuntos bastante pesados, porém clara. Não é aquela coisa chata, pesada, como acontece um pouco com algumas tradicionais, como é o caso da de Strong, tá bom? Travou, meu filho? Cadê? Caiu só porque queria responder minha pergunta? Se caiu, foi aí, curiosidade bíblica. Para os outros, não travou, não. Para mim, o doutor Carlos Augusto Valentim é o melhor teólogo arminiano do Brasil. O que o senhor acha? O senhor já leu alguma obra dele? Não li obras sobre ele. 1 Samuel 28, o autor estava se. Esse aí deve ser o texto lá do suposto aparecimento de Samuel. O mesmo texto explica que não era Samuel. Está bem claro lá. É só ler com um pouco de atenção, um pouco de calma, de cuidado, você vai ver que o espírito que falou não acertou quase nada. Samuel teria errado? Essa interpretação cristianizada de Ezequiel 28 é uma tradição cristã. É uma tradição cristã, sim, mas que tem respaldo bíblico. Sinceramente, o Norma não é calvinista, nem aqui. Nem em lugar nenhum, muito menos de 4 ou 3 pontos. Segundo a própria editora, Josuca, acho que é Josuca aí. Segundo a própria editora, Josuca. Por e-mail me responderam que sim. Ele é um teólogo, inclusive na nota de falecimento, a editora colocou isso também, que eu vi lá, tá? Se denominava teólogo, calvinista de 4 pontos. Diz assim, embora ele se denominava teólogo calvinista de 4 pontos, ele era mais um arminio wesleyano do que isso. É o que eu vi na nota de falecimento dele. Gabriel Oliveira, o calvinista de 4 pontos, para mim é um arminiano incubado. De Norman Geisler eu gosto de apologética. Ótimo na apologética ele. O autor estava falando de uma perspectiva de Saul, na minha opinião. O autor estava falando de uma. Exatamente, da perspectiva de Saul. Faz bem, muito sentido. Mais ou menos por aí. Ou expectativa de Saul, ou realmente apareceu um espírito. Não é surpresa aparecer um demônio nas escrituras, né? Não é coisa nova aparecer coisas sobrenaturais. Até teofania nós temos, quanto mais um anjo caído, né? Que anda rodeando a terra e passeando por ela. Temos outras teologias de outros campos, como é o caso da de Wayne Grudem. A teologia de Wayne Grudem é uma teologia especial. Inclusive, na Bíblia de Estudo NAA, nós já temos vídeo sobre ela, por favor, assista se não assistiu. Na Bíblia de Estudo NAA, nós temos notas de Wayne Grudem, ele foi o editor-chefe dela, né? Pelo que vi aqui, ele chefiou, coordenou o trabalho feito nesta maravilhosa Bíblia de Estudo, que para mim é um dos melhores lançamentos que Deus deu a oportunidade de ter aqui no Brasil. Graças a Deus por isso. Porque realmente, pessoal, é uma Bíblia que, olha, sinceramente, inigualável. Inigualável, tá bom? O autor está falando de uma perspectiva de Saul, na minha opinião. A Bíblia BKJ de Estudo da CPAD diz que era Samuel que apareceu para Saul. Teologia de tudo um pouco. Sou eu mesmo, Josuca. Josuca, o narrador contou. Ele apenas narrou.
Quando ele fala da poligamia, outro narrador fala da poligamia, por exemplo, fulano tinha cinco mulheres, o nome de um era esse, o nome de outro é aquele. Em nenhum momento o texto vai combater a poligamia, apenas está narrando. Creio que você entende essas estratégias hermenêuticas de interpretação, né? É narrando, não é confirmando, comprovando ou contestando, apenas narrando o fato. Cabe ao leitor buscar a interpretação sem descontextualizar o paralelismo bíblico. A paz do Senhor Jesus, que bom você voltou. Coluna e firmeza da verdade, nunca saí. Já tivemos live aqui, aqui é outro canal, viu? Se você não se inscreveu, por favor, se inscreva. Curiosidades bíblicas. Era um demônio, eu estava exatamente estudando essa passagem hoje. Fica claro lá, né? A sua biblioteca está avaliada em aproximadamente em quanto? Difícil precisar. Difícil precisar. Mas é um valor alto. Valor alto. Só o comentário de Champly está avaliado em R$ 1.000 para o Antigo e R$ 1.000 para o Novo Testamento. Então você já tira aí que são R$ 2.000 só num comentário bíblico de Gênesis e Apocalipse. A enciclopédia, eu estou falando do valor que foi passado a mim, tá? Não no valor promocional ou que alguém achou nem outro vendedor aí, mais caro ou mais barato. A enciclopédia dele está avaliada em 500, então 2.500, então é um valor bem alto, viu? Abreviaturas, claro que isso não foi da noite pro dia, né, pessoal? Nem poderia. A teologia do Wayne Grudem, ela me surpreende. Esse aqui é um calvinista daqueles. Mas ela me surpreende, sabe por quê? Não pela questão soteriológica, que eu não concordo com o calvinismo, mas pela questão a forma que ele discorre os temas. Essa forma de fazer indagações e ele mesmo responder me deixou encantado. Olha só, a existência de Deus. Como sabemos que Deus existe? Cognoscibilidade de Deus. Será que podemos realmente conhecer a Deus? Quanto de Deus podemos conhecer? São capítulos. Capítulo 11. Caráter de Deus, atributos incomunicáveis. Em que aspectos Deus é diferente de nós? Capítulo 12. O caráter de Deus, atributos comunicáveis. Primeira parte. Ele diz aqui: em que aspecto Deus é como nós, no seu ser e nos atributos mentais e morais? O caráter de Deus, isso tem ontologia tudo, ó. Caráter de Deus, atributos comunicáveis, segunda parte. Em que aspectos é Deus como nós nos atributos da vontade e no que sintetizam a sua excelência? Deus em três pessoas, a Trindade, capítulo 14. Como Deus pode ser pessoa, porém um só Deus? Pessoas, três pessoas no plural, porém um só Deus. A criação, capítulo 15, por quê, como e quando Deus criou o universo. Então, essa ideia, ó, capítulo 17, milagres. Que são milagres? Será que pode acontecer hoje? Essa ideia, essa narrativa, em modo de pergunta e ele responde. Pergunta e ele responde. É especial. Anjo da guarda existe? Ele coloca aqui. O que significa nascer de novo? Olha, sinceramente é uma coisa importante demais. Que é o céu? É um lugar? Como a terra será renovada? Como será a vida no novo céu e na nova terra? Aí, muito boa. Também tem uns credos, né, nos apêndices. É bem interessante mesmo. Devemos estudar teologia sistemática copilando e entendendo todas as passagens bíblicas relevantes em qualquer assunto. Muito boa. As letras não é desconfortáveis, é pequena, mas não desconfortável. Olha, muito boa. Ela chega a ser um pouco apologética. Na minha opinião, ela é um pouco apologética por isso, por essa questão de pergunta e responde. E às vezes nas perguntas traz questões defendidas por outras religiões, embora ele não necessariamente coloque do ponto apologético, mas acaba sendo, né, por causa da forma que é discorrida. Vamos continuando. Responde minha pergunta: você é pós ou pré-tribulacionista? Sou pré-tribulacionista.
A Bíblia nunca combateu a poligamia na Palestina, era normal. Não. Na Palestina era normal. No contexto bíblico, não, em nenhum momento. Até o divórcio não foi Deus que deu, foi Moisés. Então não podemos confundir as coisas. Estamos falando do sagrado e não apenas da cultura, certo? Essa ideia que o irmão colocou ou propôs é, na verdade, uma das bases de defesa do liberalismo teológico, da teologia liberal, que fala da influência do liberalismo, da influência da cultura sobre a doutrina. E não existe isso. O livro é Mecânica da Salvação, o senhor já leu? Eu li partes em PDF, não tenho ele aqui. Achei ele muito bom. Josenildo, Paz do Senhor, Pastor Messias, eu comprei a Bíblia de Estudo Palavra-Chave. Faz um unbox sobre ela, como usar da forma correta. Fica na paz, ministro. Amém, meu querido Josenildo. Com certeza vou gravar sobre ela, tá bom? Ela é muito boa. Obrigado pela sugestão. Vai ser um bom vídeo, hein? Esse aqui também tem um CD-ROM, né? Com os exercícios e tal. É uma teologia sistemática excelente. Bíblia do Expositor afirma que Isaías se refere ao diabo. Já o estudo, a Estudo Roma, Reforma, NA, Pentecostal e outras já falam que se refere ao rei. Filipe Generoso se refere a ambos. O Jesus do Calvinismo é muito fraco por morrer só para alguns. Até Paulo é melhor que o Jesus do Calvinismo, pois Paulo em Romanos 9 diz que se pudesse, morreria por todos os judeus. O negócio do calvinismo é interpretar textos como Romanos 9, que se refere a mais a Israel do que à humanidade, né? E aí, como diz aqui no Nordeste, enfia o pé na jaca, vai no acelerador, exagera com tudo. O pessoal reformado, eles são mais literalistas, né, na interpretação. Aí cai nessas questões. Soberania do calvinismo está mais para um tirano. Curiosidades bíblicas. Pré, exatamente, sou pré. Agora, pessoal, tem uma teologia sistemática aqui que ela não é pentecostal. Ela não é pentecostal. Um vídeo atrás aí eu tive um conflito de informações. Aquele negócio de ouvir e repetir vira um eco, né? De que ela seria continuista. Eu tinha acabado de pegar ela. Na verdade, ela não é, mas ela é algo que eu sempre quis numa teologia sistemática e não encontrava, que é dispensacionalista. Aqui foi aluno do Scofield. Teologia sistemática do Lewis Perry Schaeffer é uma teologia sistemática completa aqui do autor, em dois tomos. Essa aqui, o pessoal ficou me perguntando muito. E aí, como é que eu encontro? Como é que eu vou adquirir? Já está fora essa aqui. Fora do mercado por enquanto. Talvez volte em 2020. Não há previsão de quando, mas eu já recebi e-mail da editora dizendo que provavelmente em 2020 volte com talvez outra editora. Aqui está. Teologia Sistemática, Lewis Perry Schaeffer. Eu conheci essa teologia sistemática indicada pelo saudoso pastor Antônio Gilberto em um vídeo aqui na internet. Fui pesquisar, baixei em PDF, li um pouco dela e fiquei encantado. Esse tema que você falou sobre Lúcifer, por exemplo, e a tradição cristã, está bastante explicado aqui na matéria que não faz parte da teologia sistemática em si, que é satanologia. Tomo 1, não faz parte em si, eu disse, mas na verdade, né, é estudada geralmente sucintamente sobre os demônios na matéria de angelologia, né? A história da igreja, que é o que eu faço aqui com a embalagem, tá vendo? Marcadores. Estudando a doutrina de Cristo nela. Olha, ela tem a letra bem pequenininha, mas é uma teologia sistemática que eu não nunca vi tanto esmero. Eu queria conhecer esse sujeito e parabenizá-lo. Ele já faleceu, né? Lauri Schaeff, 1871 a 1952. É, o camarada é velho. Essa teologia sistemática é gigante e é linda e maravilhosa, muito boa.
Não pretendo adquirir a Peixita, não vejo tanta importância por enquanto. Não que ela não seja significante, mas ela não é primordial, tá? Então, quem sabe um dia, né? Primeiro aquilo que eu priorizo como necessário para estudar. Não sou pós, nunca fui pós. Bíblia do Expositor afirma que Isaías se refere, já foi. O comentário Champ diz não ver Satanás na passagem de Ezequiel 28, Isaías 14. Mas o comentarista Wisby diz que sim, que refere-se tanto a Satanás quanto ao rei. Aí eu pergunto a você, Mateus, e você diz o quê? Porque são opiniões. Qual é a sua? Júlio Vitor, o que você entendeu do texto? Você leu o texto antes de ver os comentários? Então, o que você entendeu do texto? Júlio Vitor, paz do Senhor. Pastor Messias, o que acha da sistemática de Charles Finney? Eu acho boa. Agora eu preciso ainda estudar um pouco mais. As pessoas acusam muito de ser me pelagiando. Até onde li, não vi, mas tá bom, né? Gabriela Oliveira dos Santos. Eu fiz a mesma coisa com a embalagem do meu livro. Fiz marca-texto. Sim, muito importante. Ajuda muito. Gabriele, estude um pouco sobre Cultura versus Doutrina. É um livro que existe aí da editora Vida. Não sei se ainda está no mercado, mas eu tenho ele antigo aqui. Vai te ajudar muito, tá? Você deve. Aparentemente você deve ter lido alguma coisa de teólogos liberal aí. O seu argumento. Augusto Hobbes Strong. Graças a Deus que o liberalismo teológico é muito combatido ao longo da história da igreja, né? E não prevalece hoje tanto quanto já foi no passado. Augusto Hobbes Strong, Teologia Sistemática. Esta aqui é totalmente contrário do que sou, pessoal. Sou pentecostal, não sou calvinista. Mas tem matérias que nós concordamos, né? Olha que linda essa capa, né, pessoal? Muito linda. Acho que as obras mais lindas que eu tenho aqui de capa é esta. As da história da igreja também é ótima. Eclesiologia, né? Por assim dizer. Ó, que capas lindas, né, pessoal? Bem trabalhado, editoras diferentes. Muito lindo. Não se deve julgar o livro pela capa, não, mas estou apenas dizendo que eu acho a capa muito lindo. O História dos Hebreus também tem a capa muito perfeita, muito linda, muito bem trabalhada, né? Teologia Sistemática, edição revisada e ampliada, em dois volumes. Esse aqui é complicado, mas a questão desse aqui, que o pessoal se complica um pouco, é porque ele pôs as notas no meio do comentário, não pôs no rodapé nem pôs no final, pôs no meio do comentário. Eu acho que se a editora tirasse do meio do comentário e colocasse ou no final ou no rodapé, como é nas outras, facilitaria muito para o leitor, para o estudioso, né? Porque às vezes você perde o fio da meada porque ele para ir para um parêntese. Acho que para a obra não ficar tão grande, não sei. Sei que a maneira como foi colocada no livro ficou bastante complexa. Atrapalha um pouquinho. Bíblia do Expositor já foi. Paz do Senhor. O que acha dessa temática de Charles Finney? Já respondi, eu fiz a mesma coisa. Já foi. Gostei, pastor. Os comentários diz isso, mas e você, o que acha? Boa, tá na hora de nós começarmos a ler mais Bíblia e menos comentários. Pois. Gesso raciocínio. Exatamente. Primeiro se lê a Bíblia sozinho. Estuda, conheça. Estude hermenêutica, para que você aprenda a ler a Bíblia sozinho. Primeiro você estuda hermenêutica, é uma matéria que todos deveriam estudar primeiro. Estudou hermenêutica? Aí você vai estudar assim. Depois que você estudar, após dominar a hermenêutica, a arte de interpretar a Bíblia, aí você finalmente vai para a arte de interpretar e aplicar também, né? Você finalmente vai, depois de ter lido o texto, à luz da hermenêutica saudável, você vai para os comentários, ver as opiniões que ele tem. Mas nunca se esqueça de uma coisa: são opiniões. É os óculos dele. Tira o óculos dele e leia agora com os seus. O pastor Messias anda mais municiado que Lampião, hein? Em termos de livros.
Não é. São mais de 10 teologias sistemáticas, pessoal. A teologia Schaeffer, qual é a outra que substitui ela enquanto não chega? Acho que nenhuma, né? Necessariamente para substituir, acho que nenhuma. Ninguém lançou nenhuma com essa pretensão, que eu saiba. Hobbes e Strong. Então, o problema é esse, o Hobbes e Strong. Mas é um material bom. Na doutrina da Trindade, por exemplo, eu gostei demais da maneira como ele trabalha. Marcas da revelação que o homem pode esperar. Quanto à sua substância, podemos esperar que essa mais tardia revelação não se contraponha, mas confirme e amplie o conhecimento de Deus que derivamos da natureza enquanto remedeia os defeitos da religião natural e lança luz sobre os seus problemas. Isaías apela para as anteriores comunicações da verdade da parte de Deus. Isaías 8:20. Aí ele vai explicando. De repente, ele para no meio da explicação para colocar uma nota que ele pesquisou em outro livro. Aí, por exemplo, aqui, procedimento e outras comunicações da verdade. Aí abre aspas. Bispo Buttrey. Analogia, parte 1, capítulo 3. Nega que haja qualquer possibilidade de julgar a priori como se dará uma revelação divina. Ele diz: nós não somos nenhum tipo de juiz por antecipação, diz ele, por cujos métodos ou em cuja proporção se espera que essa luz e instrução sobrenaturais nos sejam fornecidas. Porém, o bispo Butler, um pouco mais tarde, em sua grande obra, parte 2, capítulo 4, mostra que o plano progressivo de Deus na revelação tem analogia com os lentos e sucessivos passos através dos quais Deus cumpre os seus fins na natureza. Sustentamos que a revelação da natureza fornece algumas suposições sobre a revelação da graça, por exemplo, as que aparecem a seguir. Leslie Stephen, aí ele coloca muita coisa assim. Aí o pessoal acha muito complicado. E ele utiliza também uma linguagem assim um pouco rabiscada, às vezes rebuscada, melhor dizendo. Continuemos. O pastor já foi. O ser tomado à força? Ah, isso é uma frase bíblica? Se for, então é. Gabriela Oliveira dos Santos. O senhor viu a entrevista no programa Agora É, mas não da forma como talvez o amigo queira supor. Ah, o senhor viu a entrevista no programa Vejam Só, com o Dr. Rodrigo Silva? Ele usa arqueologia para ajudar na interpretação do Apocalipse. É sensacional. Indico. Ok, Gabriele, vi sim. Só que tem um porém. Ele usa arqueologia para a interpretação adventista dos textos. Sobre o inferno mesmo, ele inventou um monte de coisa lá. Ele falou um monte de coisa. Ah, o senhor estava olhando para o lixão, né? Então o fogo queimava por cima, tem uns bichos embaixo, então o bicho não morre. E tal, e não sei o quê. Você sabe que eles não acreditam na literalidade do inferno. No sentido espiritual, né? Curiosidades bíblicas. Você leu meus pensamentos. Era exatamente isso que eu iria falar. Nós temos que ler mais Bíblia e menos comentários. Exatamente, querido. E estamos fazendo o contrário. Pessoa quer estudar a Bíblia, começa pelos livros e não pela Bíblia. Como é que você vai estudar a Bíblia? O objeto de estudo é a Bíblia, não é os livros. Os livros é a ferramenta para isso. É ou não é? O objeto de estudo é a Bíblia. Os livros são as ferramentas para isso. São auxílios apenas. Graça e paz, irmão. Indica uma teologia do Novo Testamento. Teologia do Novo Testamento. Roy Bezuc, editora CPAD. Em breve vai ter um vídeo nosso sobre estas obras aqui. Curiosidades bíblicas. Cadê o Jeff? Não apareceu hoje. Eu acho que ele nem sabe da live, viu? Ninguém anunciou no grupo. Bom, chegando ao final, pessoal, eu tenho aqui a última obra que eu vou apresentar por enquanto, né? Provavelmente vai chegar outras teologias temáticas aí, Franklin Ferreira e outras aí, né? Essa aqui é uma enciclopédia de teologia.
Ah, tem outra teologia sistemática aqui, esse aqui, Manual Prático de Teologia, de Edward Joyner. Só não concordei com ele que ele é traducionista, o resto ficou legal até, né? Aqui é uma ameaça contra o calvinismo. Esse camarada bate no calvinismo, que eu fiquei até com dó de Calvino, viu? Ele deve ter quebrado todos os ossos na tumba do abençoado. Ela é pouca coisa. Ela só é gigante assim porque as letras são muito grandes, ó. Mas ela não tem muita coisa, não. É uma introdução, tá? Bem prático mesmo. Mas é muito bom. Ao longo de suas mais de 60 páginas. É, 60 páginas porque é grande a letra, né? Senão era menos. Senão, se fizesse ela com letras pequenas, ia ser do tamanho de My Pillman. Professor norte-americano Edward Jones continua há mais de 100 anos à frente das obras atualmente existentes no mercado por seu rico conteúdo, objetividade e clareza. Isso sim, rico conteúdo, objetividade e clareza. Ele fala sobre a existência, os atributos de Deus, a pessoa de Cristo, a personalidade do Espírito, é teologia sistemática, né? A Trindade, a criação do mundo, a criação do homem, os anjos bons, os anjos maus, a queda do homem, a origem da alma, que ele afirma ser. É, não, Deus não cria a alma mais, vindo do homem. Na verdade, isso é uma tese, um conceito. É, pega-se texto aqui e acolá e superficialmente interpretam. Mas nada que a Bíblia fala explicitamente. O pecado original, a eleição, a predestinação, o livre-arbítrio, o arrependimento e a fé. A regeneração, a imortalidade, a ressurreição, o Hades, o castigo eterno dos ímpios, a recompensa eterna dos justos e outros, muitos outros assuntos essenciais. Manual Prático de Teologia explica com clareza e simplicidade os 40 mais importantes temas da teologia cristã. Muito boa. Os 40 temas da teologia cristã, distribuídos em 10 matérias, é a teologia sistemática. Vamos ver uma curiosidade minha sobre a gravidez de Maria. Qual o comentário teológico a respeito do assunto? Pois ali o sobrenatural agiu de uma forma tremenda para se cumprir Gênesis 3:15. Aí existe muito. Teologias sistemáticas vão comentar, né? Que é a encarnação do Verbo, a união hipostástica. Pessoal, você acredita que eu não acerto falar isso? Eu desafio você que está aí assistindo aí falar: o original nunca se diz e nor ele dejaliza. Nunca acerto falar isso. O original não se desoriginaliza. Opa, acertei, mas foi devagar. Desafio você a falar rápido aí. O original nunca se desinerolige. Aí já não deu. Quem tentou aí, conseguiu, diga se conseguiu ou não aí nos comentários. Muitos anos não vejo o vídeo do Dr. Rodrigo Silva. Às vezes eu assisto também. O Franco, uma série que ele lançou agora do Egito ficou, ó, top. O Franklin Ferreira é ultra-calvinismo, total. Eu acho que nem Calvino era calvinista. O que o irmão acha dos livros de Charles Swindoll? Swindoll. Ah, não sei como é a pronúncia. Heróis da Fé. Muito bom. É uma série importante. Infelizmente não tem. Ah, já li um pouco aqui no computador, né, em outros formatos não impressos. É, Enciclopédia de Estudos de Teologia. Aqui é estudo, é tanto teologia sistemática como estudos gerais em teologia, como por exemplo a hermenêutica, a própria exegese, a geografia bíblica, né? Tem muitas matérias nesse tipo aqui, né? A canonização dos livros, bibliologia, né? Também é teologia sistemática. Entre essa enciclopédia de Champly, qual é a melhor? Ah, evidentemente que a de Champly, né? A de Champly é teologia, filosofia e Bíblia. Aqui não, aqui é apenas uma teologia sistemática, praticamente uma simples teologia sistemática, bastante resumida, porém muito bom. Para quem está querendo, olha, My Pillman como bibliografia. Para quem está querendo aprender da teologia sistemática, isso aqui vai ser legal para você. Compra uma dessa aqui, você que está começando, compra uma dessa aqui, ó, já tá bom, tá? Depois você vai para o mais avançado, mas daqui que você sinta falta de um mais avançado.
Essa aqui é muito boa, tá? Muito boa mesmo. Excelente mesmo. Não é calvinista também. Muito boa, muito boa. As principais doutrinas cristãs com explanação detalhada e objetividade. Agradecendo também aos autores, né, pela atenção, pois também nos enviou comentários falando, agradecendo sobre, por a gente ter, mostrado seu material teológico aqui. Muito obrigado, viu? Não consegui. Não conseguiu, tá vendo? Rodrigo Silva é um dos maiores, se não o maior teólogo, filósofo, historiador do Brasil. Ele é um grande homem de Deus. Às vezes temos, lemos pouco ele porque ele é da Igreja Adventista. É justamente porque a gente lê muito a doutrina certa que a gente percebe os erros dele, tá? Não estou falando no quesito arqueológico. O cara é um bom arqueólogo, mas não um bom teólogo. Eu não considero ele um bom teólogo. Aliás, teologia não é o forte dele, né? Ele não é PhD nisso, ele é arqueólogo. Agora, na arqueologia, ele deve ser mais respeitado e considerado, pois ele é um orgulho nacional na arqueologia. Isso eu tenho certeza. Agora, se o homem de Deus é uma questão, né? Homem de Deus não dá para saber quem é homem de Deus. A gente usa muito esse termo, homem de Deus, homem de Deus, homem de Deus. Alguém disse, você é um homem de Deus. Como você sabe se eu sou um homem de Deus? É um título muito grande, maior até do que ser pastor. Homem de Deus. Eu sei se sou homem de Deus ou não. O Espírito de Deus sabe, minha esposa sabe. Mas quem me vê pela mídia não sabe. Então é uma questão aí. Ok, Gabriele. Fábio Carneiro de Souza. Paz do Senhor Jesus Cristo para todos os meus irmãos. Amém. Assunto de aquecer os neurônios é assistir uma aula da antropologia com o pastor Alderir de Nelson Rosa. É verdade, eu tenho muitas aulas dele aqui no computador. O homem é uma enciclopédia teológica. Muito boa. Então, olha aí as nossas. Mostrar aqui para vocês. Olha aí as nossas teologias temáticas. É. Ó. As nossas teologias temáticas estão aí, veja. Legal, né? Até que não tem tão pouca não, né, pessoal? Até que tem um numerozinho considerável, né, de teologia sistemática. Pessoal. Você não tem noção como isso ajuda, viu? Isto aqui ajuda demais o estudo bíblico. É teologia sistemática para Dedéu. É muito estudo teológico, muito estudo bíblico. Muito bom, muito importante. Eu fico zonzinho sem conseguir acertar o alvo. Que eu estou olhando ali na tela. NA. Ali em cima. Muito boa. Boa mesmo. Essa aqui é nossa humilde biblioteca, nosso humilde escritório está aqui, tá bom? Vamos voltar para cá? Vamos voltar para cá. Vamos continuar vendo os irmãos comentando aí. E a gente já está chegando ao fim da nossa live, tá, pessoal? Uma hora de live agora, ó. Uma hora certinho. Valeu, gente. Deus abençoe. Boa noite, meu pastor, a paz do Senhor, é um grande teólogo mesmo. Eita, meu Deus. Profetize aí, meu filho, estou aprendendo. O senhor já está escrevendo algo? Olha, eu escrevo sempre aqui. Tudo que eu faço, eu escrevo. Faço notas e mais notas. Quem sabe um dia será publicado, né? Mas sem previsão. No âmbito de teologia sistemática, até que não. Não escrevo. É mais comentário, assim, das escrituras. Notas também, né, envolvendo doutrinas. Esboço. Eu pretendo um dia publicar um livro de esboço, que eu faço bastante esboço. Quando eu digo bastante mesmo. Eu não estou dizendo 100 nem 200, não. Eu tenho muito esboço.
Muito esboço, muito, bastante mesmo. O irmão Rodrigo Silva é um grande arqueólogo, mas em relação à teologia, infelizmente, ele vai contra muita doutrina cristã. Vai sim. O negócio dele é Ellen White. Leia livro de Ellen White, você vai entender tudo que ele fala, tá? Aí você vai dizer: ah, foi daqui que ele tirou. Eu pensei que tinha sido arqueologia. Ele aproveita de argumento arqueológico para introduzir e impetrar sua doutrina. Prefiro me focar no meu campo pentecostal arminiano. Respeito quem não é, mas não assisto vídeos ou materiais calvinistas. Ah, pois é. Geralmente também não assisto, não. Já assisti. Mas depois aquilo foi enchendo, né? Foi enchendo, foi enchendo. Eu parei de assistir questões calvinistas, soteriológicas. Tá? Eu assisto ainda muito Hernandes Dias Lopes. Mas ele sabe como se comportar. O Alderi, em alguns temas, viaja muito na maionese. Espiritualiza muito. Dias atrás passei vergonha, passei à frente algo que aprendi com ele sem análise dos fatos e passei vergonha. Ele se equivocou. Nunca seja um eco de ninguém. Pesquise. Eu tenho muito aqui de Alderi, muita coisa de Alderi. Eu tenho todas as aulas de Alderi aqui no computador, aquelas disponíveis na plataforma paga. Eu guardei, claro que eu não vou publicar, não tenho direitos autorais para publicar. Deus me livre, violar esses direitos dos outros. Mas tenho guardado aqui para meu próprio uso. Eu não passo adiante aquilo que eu não pesquisei. Eu assisto, eu escuto, não passo adiante. Mesma coisa você que me assiste também. Não passa adiante aquilo que você não pesquisou. Você aprende com a gente. Mas você vai lá, pesquisa, confirma ou não, tá? Porque eu também posso me equivocar. Já me equivoquei muito. Já tive que me retratar muitas vezes. E não somente eu, os pastores que pregam também fazem o mesmo. Então é necessário, tá? Naquilo que a gente estudou e tem toda a convicção, a gente não vai se equivocar. Mas existe uma coisa ou outra, né, que a gente acaba errando, que a gente é humano, tá? Não, eu só vejo tem que ter cuidado, pois o povo ainda não entende muita coisa além feijão e arroz. A maioria, né? A maioria não é muito de estudar a Bíblia, não. A maioria, o povo quer sentir, mas não quer muito estudar. Isso é uma influência até histórica, né? Em parte é culpa dos reformados aí, que esfriou muito a igreja, combatendo o montanismo e outras coisas que surgiu, porque, inclusive o movimento da Rua Azusa e etc., porque não cria nos dons e aí tal. Aí as igrejas não reformadas disseram: vamos ter cuidado com esse negócio de estudo aí, para a gente não abandonar os meios espirituais, como aconteceu com o pessoal do século II da igreja primitiva, dos pais da igreja após a morte dos principais apóstolos, que acabaram saindo dos trilhos do início. E aí, negócio, aí aparecem problemas sérios como o cessacionismo dos dons e outras coisas. É meio complicado. Obrigado, pastor. Estou estudando, montando a minha biblioteca. Graças ao seu canal. Valeu. Eu que agradeço, Marcos. Deus abençoe. Valeu, gente. Paz do Senhor. Tenha uma boa noite. Augusto Nicodemos é um bebê teólogo. O Hernandes Lopes é muito bom. Ele é calvinista, infelizmente. Todo respeito a vocês aí. Mas ele sabe como se comportar, ele não é arrogante, como alguns arminianos e calvinistas são nessa parte, tá? Paz do Senhor, gente. Tenha uma boa noite. Deus abençoe mesmo vocês. Ore por nós, apoie nosso canal, divulga, por favor, divulga. Me ajude a voltar aos 13 mil inscritos que eu perdi, tá bom? Você veja, eu postei vídeo semana passada que deu mais de 5 mil, mais de 4 mil, 5 mil visualizações em uma semana. O pessoal assiste, mas não se inscreve nem dá joinha. Ô, povo ingrato. Ovelha é assim mesmo. Característica de ovelha teimosa. Fazer o quê, né? É assim mesmo. Tá bom. Pai do Senhor, Deus abençoe vocês.